Boa. Vem o Samuel. Vamos ver se ele vai conseguir vir até embaixo sem parar. Deu o primeiro tombinho ali, mas tá tudo certo. Eu também caí uns 2, 3 vezes aqui. No final aqui é difícil. Olha só o cabelo do Samuel da poeira aqui. Que tinha ali, imagina como é que tá o meu. Se bem que eu tenho menos cabelo, então vai ter menos poeira no cabelo. Mas foi doido o bagulho, valeu a pena. Só não dá coragem de subir lá de novo não. Vocês não tem noção. Bom, vendo lá de cima talvez dá pra ter uma noção, né? Mas olhando pela filmagem aqui de baixo não dá pra ter uma noção da altura disso aqui. O bagulho é doido. Agora nós vamos à caça do chapéu do Samuel. Meu chapéu com a bandeira, a caça da bandeira, na verdade, com o chapéu não, mas a bandeira não dá pra deixar jogada. Deixar um lixo com, ainda com a marca da bandeira do Brasil, né? Não, pô, não dá pra deixar uma bandeira do Brasil jogada por aí. Vamos ver se nós somos cabaço ou se aqueles caras são bons. Que a gente caiu. Os dois nessa mesma trilha. É, tá, nós somos cabaço. Ele tá botando o pezinho na frente pra guiar, né?
E essa dali vem tão devagar que nem sei como é que vem. Ah, tá botando os pezinhos na frente também. Pra frear e guiar. Mas pra vir nessa velocidade nem vale a pena descer. Vale, olha só quanto tempo ela tá. Ah, mas não tem emoção. Emoção é pensar que vai cair. A gente não quis pagar um tour e agora tem que andar aí, ó. Galera ali, ó, tá de carro. E os casquinhas, mão de vaca, tem que ir andando. Devolvemos as pranchas e agora vamos. O Samuel foi buscar uma água e agora a gente vai procurar um lugar para acampar por aí, em qualquer lugar, por perto. Tem um caso no. A Overlander aí disse que acampou 100 metros lá para baixo, sem problema. Que aqui dentro é 10 dólares para duas pessoas. Então vamos procurar por aí. E aí vamos acampar, porque o sol, como vocês viram ali, se pôs esplendorosamente, muito bonito. E agora é só achar e montar antes de escurecer. Aqui não vi pernilongo nenhum, então vai ser tranquilo. Olha aí, ó. Já tem até um overlander aí. Então vamos acampar aí mesmo. Foi aqui que falaram que dava pra acampar. Já arranjamos onde acampar? Esse lugar aqui mesmo, vamos montar as barracas aqui. Isso é uma estradinha antiga aí, passa nada, só água quando chove, e agora não chove. Fica a 100 km da portaria, conforme tinha uma marcação na Overlander. Até tem um carro ali na frente, perto da estrada, mas a gente preferiu um carro de um Overlander acampando ali. A gente preferiu vir aqui pra dentro do mato, que é mais tranquilo, fica fora da vista de qualquer um. Se bem que aqui não vai passar ninguém, mas aqui é melhor. E também tem um pouco desse mato aí pra proteger de qualquer vento que venha dar. Uma vez que falam que esse lugar aqui venta bastante. Então, bora montar as barracas aí. E aí, vamos fazer aquele cafezão de sempre, né? Mas não sei se vou gravar alguma coisa, porque até a gente tá montado, vai estar tudo escuro. E a GoPro você já conhece. Pois tá aí, ó. Vou usar a lanterna do celular um pouquinho para mostrar. Montadinhas as barracas. Vai sair um café aí. E aí, se curtiu o vídeo aí, já deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreva e até o próximo vídeo.